Gente, eu vou colocar o barulho de onça aqui na caixa de som. Olha só pra vocês verem. Assustar os pescadores. A minha caixa de som tá ali, ó. Lá é os pescadores, ó. Aqui é a caixa de som, ó. Olha lá. Pra ver sair do correndo. Olha o barulho.